Mas e Tobias chegou, mais um ano, né? Mais um ano que chega agora, né? Tá bom. Maria, logo essa. Bom dia, rebanho. Tá fazendo a mesma situação que eu. Cuida pra ele. Cuida do seu homem, se não for roubar. Tô aqui nesse dia dos namorados, escutando minha playlist. Tô de boa, né? Tô tranquila. Aqui deitadinha. Ganharam presente do dia dos namorados? Ganharam o quê? Me conta. E a declaração já começou no Facebook? Já começou a declaração no Facebook? E a declaração no Facebook de dia de noite, né? É de dia eu te amo no Facebook de noite de conta. Ai, essa é minha sina, tem que entender. Olha o que o outro botou pra ela. Te amo, vida. Feliz dia. E de noite me procurar, kkkk, né? Enfim, a hipocrisia, vontade até de comentar. De noite ele vem atrás da nega aqui. Olha a outra menina aqui, olha. Amor da minha vida, razão do meu viver. Te amo tanto, sem você não sei viver. Olha a declaração, mulher. Isso leva uma pedra tanto corno. Olha, menina. Oh, olha essa aqui, menina. Eita, menina, é babado, viu? Pô, aqui no meu Face é babado. É muito corno.